Boa noite a todos. Quero saudar aqui a Marciana, a dona do nosso querido Jatobá, meu ex-namorado, e demais o Chaga, que sempre comparece aqui às nossas sessões para ver o nosso trabalho. Senhoras e senhores, peço ao senhor secretário que faça a leitura da lista de presença dos vereadores. Ei, ei, oi. Ei, oi, ei. Talvez diminuiu o eco, estava muito. Pois não, senhor presidente, boa noite a todos. Sejam todos bem-vindos a essa casa. Lista de presença da 4ª Sessão Legislativa Ordinária do 5º Período Legislativo da 10ª Legislatura da Câmara Municipal de Varjota do Estado do Ceará. Presentes: vereador Chico Aragão Macedo, Aristeu Ferreira Linhares, Dejandira Veras Carneiro de Oliveira, Edgar Procópio da Silva, Hernandes Araújo Xavier, Francisco Regis Nobre Ximenes, Francisco Roberto Lira de Farias, Gonçalo Farias de Oliveira, Juscelene Paiva Dias, Marcos César Ruda Oliveira e Antonino Martins Ferreira Neto. Câmara Municipal de Varjota, plenário Antônio Garrone de Farias, aos dois dias do mês de fevereiro do ano de 2021. Chieta Aragão Macedo, presidente, Marcos César Ruda Oliveira, primeiro secretário. Em nome regimental e horário regimental, declaro em nome de Deus aberta a sessão. Peço ao senhor secretário que faça a leitura das matérias que constam na pauta para o primeiro expediente, iniciando pela pauta da sessão anterior. Leitura da ata da 19ª. Aliás, a terceira sessão legislativa ordinária do 5º período legislativo da 10ª legislatura da Câmara Municipal de Varjota. Aos 19 dias do mês de janeiro do ano de 2021, sob a presidência do vereador Anchieta Aragão Macedo, secretariado por mim, Marcos César Rodo Oliveira, em ato contínuo, o presidente saudou a todos os presentes e pediu a mim que fizesse a leitura da lista de presença. E foi constatada a presença dos seguintes vereadores: Anchieta Aragão Macedo, Antonino Martins Ferreira, Aristeu Ferreira Linhares, Dejandira Veras Carneiro de Oliveira, Edgar Procópio da Silva, Hernandes Araújo Xavier, Francisco Régio Nobre, Francisco Roberto Lira, Gonçalo Faria de Oliveira, Juscelene Paiva Dias e eu, Marcos César Rodo Oliveira. Havendo número regimental, o presidente declarou aberta a sessão em nome de Deus. Pediu a mim que fizesse a leitura da pauta do primeiro expediente, que estava assim relacionada. 1. Leitura da ata da 2ª Sessão Legislativa Ordinária, que foi realizada no dia 12 de janeiro de 2021. 2. Leitura do ofício de número 01/2021, oriundo do Partido do Movimento Democrático Brasileiro. 3. Leitura do requerimento parlamentar de número 05 e 06, de autoria da vereadora Dejandira Veras Carneiro. 4. Leitura do requerimento parlamentar de número 7, oriundo do vereador Antonino Martins. 5. Leitura
do requerimento parlamentar de número 8, de autoria do vereador Esteu Ferreira Linhares. Sexto, leitura da moção de pesar de número 02/2021, oriundo do Legislativo Municipal. Terminada a leitura do primeiro expediente, o presidente passou para a primeira parte do segundo expediente, que é destinado aos vereadores para pronunciamento da tribuna, onde o vereador Antonino Martins usou da oportunidade, iniciou seu pronunciamento dizendo que pensamos que os questionamentos da população sobre o pagamento dos servidores tomou a iniciativa de convidar o ex-vice-prefeito Cícero Teles para fazer alguns esclarecimentos sobre o assunto. Então pediu à vereadora Lucileide Paiva que cedesse seu tempo, pois já estava escrito na tribuna, para que fizesse suas explanações sobre a folha de pagamento dos servidores referente ao mês de dezembro do ano de 2020, onde o mesmo iniciou dizendo que a gestão anterior não tem culpa sobre o pagamento, ainda não foi efetuado, ressaltando que todas as obrigações da prefeita Célia Rodrigues foram encerradas no dia 31 de dezembro de 2020 e que tudo após isso é de responsabilidade do município, independente de quem esteja no poder. Durante suas falas, leitura dos extratos das contas e das verbas de cada categoria, que foram entregando aos vereadores uma cópia do referido extrato. O ex-vice-prefeito relatou que a folha de pagamento do município gera em torno de R$1.800.000, e que o saldo disponível naquela data dava para pagar apenas uma categoria, onde a gestão optou em pagar a categoria que encerrava seus vínculos com o município, os quais foram servidores contratados, comissionados, secretários, prefeito e vice-prefeito, pois eram os que tinham o menor valor financeiro, em torno de R$246.000. Ainda em suas falas, ressaltou que os recursos complementares para a folha de pagamento ficariam disponíveis somente na virada do ano e, antes de encerrar seu pronunciamento, desejou sucesso à nova administração, que sejam competentes e conduzam na condução dos municípios. Após, o presidente disse que o espaço desta casa está aberto à nova gestão na próxima sessão pelo direito de resposta. Em seguida, o presidente passou para a segunda parte do segundo expediente, que é destinado aos líderes partidários, e não havendo nenhum líder inscrito, declarou prejudicado. Na sequência dos trabalhos, passou para a ordem do dia, onde colocou em única discussão, em bloco, os requerimentos parlamentares 5 e 6 de autoria da vereadora Dejandira Veras, que justificou oralmente suas solicitações, dizendo que suas inúmeras visitas ao Olho d'Água do Estajano detectou a falha de acessibilidade nessas localidades, devido às grotas e também uma barragem que, no período invernoso, dificulta totalmente o tráfego das pessoas para buscarem suas necessidades essenciais, como atendimento hospitalar e acesso aos mercados. Em seguida, não havendo discussão, o presidente colocou em votação, sendo aprovado por unanimidade. Em continuidade, passou para a única discussão o requerimento de número 7/2021, de autoria do vereador Antonino Martins, onde o mesmo fez a sua justificativa, dizendo que traz solicitação na busca da aprovação de parceiros com a Fundação Ulisses Guimarães para que possa oferecer cursos com certificados chancelados pelo MEC para a população em geral. E não havendo mais quem quiser discutir, colocou em votação, sendo também aprovado por unanimidade. Na sequência, colocou em votação a moção de pesar de número 02 aos familiares da senhora Rosa Saraiva de Oliveira, onde eu, o vereador Marcos César, e os vereadores Edgar Procópio, Anchieta Aragão, Antonino Martins e Dejandira Veras registraram voto de pesar aos familiares de Dona Rosa, onde falei que a Dona Rosa foi uma pessoa muito servidora e prestativa na área da saúde, pois era muito comunicativa e tinha um bom coração. Após, não havendo mais quem quisesse discutir, o presidente colocou em votação, sendo aprovado por unanimidade. Em seguida,
Colocou em primeira discussão o requerimento de número 8/21 do vereador Aristeu Linhares, onde o mesmo fez um justificativo dizendo que suas solicitações, pensando nas deficiências, que encontraram naquela localidade de Capoeiras, e que a praça seria em nome da Ilna Alves. É uma homenagem grande a uma, pela grande pessoa que ela foi. Ressaltou ainda que a localidade de Capoeiras está abandonada por parte do poder público. Em seguida, o presidente e eu, Marco César, parabenizamos o vereador pela reivindicação, por ser muito justa a homenagem à senhora Ilna Alves. E não havendo mais quem quiser discutir, o presidente colocou em votação, sendo aprovado por unanimidade. Após, o presidente facultou a palavra para os vereadores para as considerações finais, onde o vereador Francisco Roberto usou da oportunidade para falar sobre as explanações do ex-vice-prefeito Cícero Teles e disse que seria interessante que quem está contestado também venha fazer a sua defesa. Como passamos 4 anos cobrando transparência, agora também não podemos ser diferente, ressaltando que compromisso com o povo é em dar transparência do uso do dinheiro público, referindo-se à folha do pagamento do mês de dezembro de 2020. Após, o vereador Aristeu Linhares também usou do momento e iniciou questionando ao vice-prefeito se a administração tinha dinheiro em conta porque não pagaram os servidores. Em seguida, o vereador mais uma vez mencionou o problema da falta de água nas localidades do município. Em continuidade, o vereador Gonçalo Farias de Oliveira também usou das considerações finais, onde questionou sobre o pagamento de dezembro e o texto de férias dos concursados, pois pagaram os contratados, comissionados, ressaltando que reconhece que a dívida é do município, mas a obrigação da administração anterior de pagar todos os servidores até 31 de dezembro. Mas espera que esta situação seja esclarecida. Na sequência, o vereador Francisco Régio também usou das considerações finais e na sua fala registrou o voto de pesar à família da dona Rosa Saraiva e também agradeceu ao ex-vice-prefeito pelas explanações, mas disse ser lamentável a gestão anterior dizer que havia dinheiro em conta, mas assim mesmo deixar sem pagar os servidores concursados. Em continuidade, o vereador Antonino Martins usou do momento e disse que nosso país é regido por leis e a lei complementar do dia 28 de dezembro de 1989 dá essa garantia a todo o gestor de que os recursos que entram do dia 21 até o último dia do mês sejam reservados para as despesas do mês anterior. Falou sobre a realidade dos municípios referente ao calendário de pagamento, que é diferente, dificilmente consegue realizar seus pagamentos até o 5º dia útil. Para finalizar, diz que tem conhecimento dos repasses, pois trabalhou na área da saúde, onde referiu-se aos repasses da Covid-19 e complementou dizendo que, se for necessário buscarmos o Ministério Público, iremos, pois o povo não pode ficar prejudicado e nós precisamos nos unir para resolvermos os problemas juntos, pois somos defensores do povo. Na sequência, a vereadora Dejandira Veras Carneiro também usou das considerações finais e disse que é muito importante essa troca de informações, tem que ter segurança naquilo que se fala, números e dados, onde se pessoas defenderam uma causa e lutando por ela, pois nós prometemos mostrar ao povo clareza. E se referiu à fala do colega, onde se falou em verbas do Covid-19 e pediu que na próxima sessão tenha uma resposta da população. Eu, Marcelo, também usei das considerações finais e disse que precisamos de uma resposta com relação ao pagamento dos servidores. A prefeitura precisa pagar o mês de dezembro e que o líder do prefeito traga-nos uma resposta para o povo, pois eles merecem uma resposta e terem seus compromissos a serem cumpridos. E na ocasião, pedi ao líder do prefeito
que traga uma programação dos festejos do município, para que possamos programar para participarmos do evento. E após não havendo mais nada a tratar, em nome de Deus, o presidente declarou encerrada a sessão. E eu, como primeiro secretário, dentro de minhas prerrogativas, lavrei a presente ata. Que após lida e assinada, lida e aprovada, será assinada por mim, pelo presidente e por todos os vereadores que aprovam. Sala das sessões, plenário Antônio Garrone de Faria, aos 19 dias do mês de janeiro do ano de 2021. Terminando a leitura, coloco a ata em discussão. Não havendo quem queira discutir, coloque em votação. Quem for a favor, permaneça como se encontra. Quem for contra, fique de pé. Aprovado. Peço aos senhores vereadores que assinem juntamente com o presidente e o secretário. Peço ao senhor secretário que vá fazendo a leitura da pauta. Quero destacar a presença do secretário de Meio Ambiente, Júnior Bezerra, e o seu assessor, Adilton, meu grande amigo. Seja bem-vindo à casa, sempre esteja conosco. Na sequência, senhor presidente, mensagem ao projeto de lei de número 01, do dia 21 de janeiro de 2021. Excelentíssimo senhor presidente, excelentíssimos senhores vereadores, apraz-me encaminhar à apreciação dessa augusta casa legislativa o incluso projeto de lei que altera a lei de número 162, de 15 de maio de 1997. Informo da Vossa Excelência, a título de esclarecimento, que o referido projeto de lei é justificado pela necessidade de atualização das normas estatutárias local, a fim de disciplinar situações típicas relacionadas aos servidores públicos municipais que não foram contemplados na referida norma. Diante do exposto, aguardo a boa acolhida da matéria e suplico a sua aprovação para essa colenda Câmara Municipal. Reitero-lhes votos de elevada estima e consideração. VJ, 21 de janeiro de 2021, Francisco Elmo Bezerra Monte, Prefeito Municipal. Projeto de lei de número 01/21. Altera a lei de número 162, de 15 de maio de 97, da Outra Providência. Prefeito Municipal de Vajota do Estado do Ceará, faço saber que a Câmara Municipal de Vajota aprovou e eu sanciono a seguinte lei. Artigo 1º. O capítulo 3º do título 2º da linha de número da lei de número 162, de 15 de maio de 97, passará a vigorar com a seguinte redação. Capítulo 3º. Da remoção, cessão e redistribuição. Seção de número 1, da remoção e da cessão. Artigo 2º. A lei de número 162, de 15 de maio de 97, passa a vigorar acrescida dos seguintes artigos. 43A. O 43A, o servidor poderá ser cedido para ter exercício em outro órgão ou entidade dos poderes da União,
do Estado ou do Distrito Federal e dos municípios nas seguintes hipóteses. Inciso 1. Para exercício de cargo em comissão, função de confiança ou cargo político. 2. Para exercício do mesmo cargo junto ao cessionário. 3. Em caso previsto em lei, específicas ou convênios. Parágrafo 1º do artigo 43-A. Na hipótese do inciso número 1, sendo a cessão para os órgãos ou entidades dos poderes da União, do Estado ou do Distrito Federal e dos municípios, os ônus da remuneração será do órgão ou entidade cessionária, mantido os ônus para o cedente nos demais casos. Parágrafo 2º. Na hipótese de o servidor cedido a uma empresa pública ou sociedade de economia mista, nos termos respectivos das normas, optar pela remuneração do cargo efetivo ou pela remuneração do cargo acrescido, cargo efetivo acrescido do percentual de retribuição do cargo em comissão, a entidade cessionária efetuará o reembolso das despesas realizadas pelo órgão ou entidade de origem. Parágrafo 3º. A cessão far-se-á mediante portaria. Parágrafo 4º. Aplica-se ao município de Varjota, em se tratando de empregado ou servidor por ela requisitado, as disposições do parágrafo 1º e 2º deste artigo. Artigo 3º. Revogam-se as disposições de contrário. Artigo 4º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Passo da Câmara Municipal de Varjota, Centro Administrativo Antônio Pires Ferreira, aos 18 dias do mês de janeiro de 2021. Francisco Elmo Bezerra Monte, Prefeito Municipal. Renato Genaro Ferreira Pontes, Chefe de Gabinete. Projeto de Lei do Legislativo de número 01, do dia 26 de janeiro de 21. Ementa. Denomina o nome de ruas e localidades do município do distrito de Jatobá, da localidade de Jatobá, em nosso município e da outras providências. O vereador Gonçalo de Farias Oliveira, na qualidade de representante do Poder Legislativo do município de Varjota, do Estado do Ceará, no uso de suas atribuições legais, submete à apreciação dos vereadores desta casa o seguinte projeto de lei. Artigo 1º. Fica denominado de Rua Francisco Ezaquiel Duarte a rua projetada de número 1 na localidade de Jatobá, conforme o croquis em anexo. Artigo 2º. Fica denominado de Rua Pedro Ezequiel Soares a rua projetada de número 2 na localidade de Jatobá, conforme o croquis em anexo. Artigo 3. 3º. Fica denominado de Rua Sebastião Ezequiel Soares a rua projetada de número 3 na localidade de Jatobá. 4º. Fica denominado de Rua José Marques de Souza, conhecido como Peteca, a rua projetada de número 4 na localidade de Jatobá, conforme o croquis. 5º. Fica denominado de Antônio Evangelista Filho a rua projetada de número 5 na localidade de Jatobá. Artigo 6º. Fica denominado de Rua Antônio Primo de Mesquita a rua projetada de número 6 na localidade de Jatobá. Artigo 7º. Fica denominado de Travessa Claudenor Soares Cruz, a travessa projetada de número 7, também na localidade de Jatobá. Artigo 8º. Fica denominado de Rua Ana Thaís de Oliveira Pereira a rua projetada de número 8 na localidade de Jatobá. Artigo 9º. Fica denominado de Travessa Maria Severiano de Aguiar, a travessa projetada de número 9, também na localidade de Jatobá. Artigo 10. Fica o chefe do Poder Executivo autorizado a mandar confeccionar as placas relativas à denominação de que trata os artigos anteriores. Artigo 11º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação e revogando as disposições em contrário. Plenário da Câmara Municipal de Varjota, em 26 de janeiro de 2021, Gonçalo Farias de Oliveira, vereador do PDT de Varjota.
Todas as ruas têm um croquis em anexo para que os vereadores possam avaliar. Projeto de lei do legislativo de número 02, de 29 de janeiro de 2021, dispõe sobre a efetivação dos agentes de combate às endemias do município de Varjota nos termos do parágrafo 5º do artigo 198 da Constituição Federal e do artigo 2º e do parágrafo 1º da Emenda Constitucional de número 51, de 14 de fevereiro de 2006, e da Lei Federal de número 11.350, de 5 de outubro de 2006 e da outras providências. Faço saber que a Câmara Municipal de Varjota aprovou este projeto de lei. Artigo 1º. As atividades dos agentes de combate à endemia regem-se segundo o disposto da Lei Federal de número 11.350, de 5 de outubro de 2006, e o exercício das atribuições dos mesmos dá-se-á exclusivamente no âmbito do Sistema Único de Saúde, cuja execução serão de responsabilidade do município de Varjota e através da Secretaria Municipal de Saúde, gestora do SUS no âmbito municipal. Parágrafo 1º do artigo 1º. A remuneração do cargo de agente em combate às endemias é a prevista no artigo 1º da Lei Municipal de número 565, de 5 de junho de 2015. Parágrafo 2º do artigo 1º. As despesas decorrentes da execução desta lei correrão na forma do artigo 2º da Lei Municipal 565, de 5 de junho de 2015. Artigo 2º. As atividades dos agentes de combate à endemia regem-se segundo o disposto da Lei Federal 11.350, de 5 de outubro, e o exercício das atribuições dos mesmos dá-se exclusivamente no âmbito do Sistema Único de Saúde, cuja execução e responsabilidade do município de Varjota através da Secretaria de Saúde, a gestora do SUS no âmbito municipal. Artigo 3º. Os agentes de combate às endemias, constante no anexo 1 desse projeto, os quais foram devidamente aprovados em processo seletivo, passarão a integrar como efetivos o quadro permanente dos servidores públicos do município de Varjota, lotados na Secretaria Municipal de Saúde. Parágrafo 1º. Os agentes de combate às endemias do quadro permanente de servidores públicos do município de Varjota submetem-se ao regime jurídico único disciplinado pela Lei Municipal 162, de 15 de maio de 97. Artigo 4º. O município de Varjota poderá conceder benefício de incentivo financeiro por meio de lei específica em favor dos agentes de combate às endemias, quanto do estabelecimento da nova base de cálculo do valor a ser transferido ao município pela União, através do Ministério da Saúde, com fixação do valor do incentivo financeiro, a que se vinculará sempre as transferências dos recursos por parte da União. Artigo 5º. Revogam-se as disposições em contrário. Hernandes Araújo Xavier, vereador do MDB de Varjota. Relação dos servidores efetivados no cargo de agente de endemia e combate às endemias. Número 1, Fábio Paiva Farias. 2, Francisco Tiago da Cunha Ximenes. Francisco Diano Farias Brito. Francisco Alex Trajano de Lima, Daniel Holanda Bezerra, Manuel Rodrigues de Souza, Francisca Carneiro de Carvalho e Hernandes Arruda Oliveira. Segue anexo a emenda constitucional de número 51, de 14 de fevereiro de 2006. Projeto de indicação de número 06 de 2020.
Senhoras e senhores, só comunicando que esse projeto vai para a pauta da hora do dia, que é o projeto que institui o convênio de número 01/2020 entre se celebra o município de Varjota e a Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais de Varjota, a PAI, para os fins que se especificam. Esse projeto de indicação foi protocolado na Casa Legislativa em 2020, foi apresentado e depois foi para a votação, onde foi pedido vista. E agora foi incluso na pauta para que a Prefeitura, querendo, possa celebrar o convênio com a PAI. Qualquer vereador que quiser pegar uma cópia do convênio, logo após a sessão, ficará à disposição da Secretaria desta Casa. Senhor Presidente, essas eram as matérias do primeiro expediente. Terminadas aqui as leituras. Terminando a leitura do primeiro expediente, passaremos para a primeira parte do segundo expediente, destinado aos vereadores para o pronunciamento na tribuna, onde consta os vereadores Jusileide Paiva Dias. Quero estar aqui a presença do secretário de transporte também, o Patrick, com seu amigo aí, com o seu nome, e o nosso amigo Osni, com a Bruna, com a filha do grande amigo meu, Bonfim. Seja bem-vindo, vocês todos. Vereador, você tem 6 minutos. Boa noite. Pedi licença para tirar a máscara. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, caros colegas vereadores. Vereadora, minha amiga Deijinha. A todos os nossos amigos varjotenses que estão presentes na casa. Os secretários presentes, Júnior, Patrick. E minha aluna ali nos assistindo, como sempre, a Marciana, né? Um prazer ter todos aqui presentes. E também aos nossos internautas que nos acompanham pelas redes sociais. Senhor presidente, é um prazer estar nessa casa e poder relatar e ressaltar a importância de um trabalho quando ele é feito com compromisso, respeito, e que esse compromisso e esse trabalho, ele se perdura. Alguém vem e dá continuidade a ele. Ontem, nessa casa, a gente teve a abertura da festa do município, né? Onde o prefeito fez o pronunciamento, tivemos aí a programação da festa do município. E eu quero ressaltar aqui a importância da temática da festa do município, como professora e como vereadora. O projeto onde nós temos aqui, onde a Secretaria de Cultura, na pessoa do professor, do escritor Maílson, onde eu quero dar meus parabéns em nome da classe que eu represento, a educação, por dar continuidade a um projeto de lei que foi aprovado nessa casa pelos colegas vereadores aqui presentes, que é a Comenda Caçaco. Essa comenda, que foi aprovada por essa casa em 2017, ela está sendo continuada, né, dando continuidade esse ano. E por que eu quero ressaltar esse trabalho aqui? Eu quero ressaltar porque foi um trabalho idealizado por pessoas do município de Varjota, por professores, historiadores,
As pessoas que faziam parte da cultura, a equipe da cultura na gestão passada, onde todos tiveram conhecimento desse projeto. E esse projeto foi tão bem feito, ele foi bem tão bem trabalhado, que ele vai dar sendo continuidade, né? Então, gente, para a gente só fazer uma, reviver essa memória, né? Em 2017, quando foi criada a Comenda Caçaco, onde nós temos dois projetos de lei, um foi onde nós aprovaram aqui nessa casa o Comenda Caçacos, onde é homenageada as pessoas dentro do município por um trabalho que foi historiado por pessoas aqui presentes, né? E também foi outro projeto onde nós temos que escolher uma temática todo ano para dar início à festa do município. Isso, gente, é muito gratificante poder participar desse trabalho, da continuidade dele. Então, assim, eu tenho meus parabéns à Secretaria de Cultura, na pessoa do Maílson, que vai dar continuidade a esse trabalho, onde teve uma parceria muito grande com a Secretaria da Educação. Esse trabalho só teve vida porque as escolas abraçaram o projeto, porque as escolas realizaram o projeto, onde no primeiro ano nós tivemos o nome de Caçacos, a força da nossa história. No segundo ano, nós tivemos a temática Unânimos Araraens, para nossa várzea emancipar, frase do saudoso Pio de Farias. No terceiro ano, foi as Marias de Varjota, onde foi homenageado todas as celebridades femininas, onde teve uma história no município. No ano passado, nós trabalhamos Varjota, a rua que é minha e sua. Foi um trabalho belíssimo, onde nós podemos conhecer a história da rua que nós moramos. E ouvindo aqui o projeto de lei do vereador Gonçalinho, eu fiquei muito feliz, vereador, porque na culminância do projeto lá no Jatobá, eu estava presente e conheci a história do Jatobá, né? Onde esse assunto foi colocado em pauta, né? Que o Jatobá precisava ser batizado às suas ruas. Então, isso, gente, é muito gratificante você ver que um trabalho que a educação faz, ela se perdura. Alguém vai vendo e vai dando continuidade. E todos nós juntos podemos fazer esse trabalho acontecer. Fiquei muito feliz e veio de encontro com a minha fala. E esse ano, para a gente abrilhantar mais ainda esse trabalho, desse projeto, gente, nós vamos homenagear no meu lugar, de tudo vende, de tudo dá, né? Onde aqui onde ontem o escritor Maílson explicou tão bem o projeto, onde ele colocou que aqui é a pequena várzea, aqui onde tantas pessoas têm uma história de progresso, uma história que cada um de nós aqui contamos. Eu não sou varjota em Sinata, mas meu pai vinha fazer feira aqui na Varjota. E ele levava o peixe para vender lá em Guaraciaba, porque era muito difícil o peixe. Mas ele trazia a farinha, a banana, o abacate, o tomate. Então, assim, são histórias que se encontram e o comércio é uma troca, né? Então, é muito bom ver esse trabalho acontecer. E ainda tem mais, gente. A importância da Comenda Caçacos, ela dá o prazer da gente homenagear as pessoas em memórias e as pessoas em vidas, porque nós somos seres humanos falhos. Muitas vezes só sabendo homenagear as pessoas depois que elas não estão mais presentes entre nós. E hoje, com a Comenda Caçaco, o município de Varjota, ele tem a oportunidade de homenagear as pessoas pela simplicidade que ela, de onde ela mora, como ela contribui para o seu município. No ano passado, as comendas foram entregues nas escolas. E essas comendas elas eram entregues nas escolas e escolhidas pela comunidade. Não eram pessoas celebridades, não eram pessoas
políticas, eram pessoas que viveram naquela rua, e lá eles deixaram uma história, e que aquela história fazia parte do município, né? Então, assim, gente, eu só quero agradecer e parabenizar este trabalho sendo contínuo pelas escolas, que eles continuem fazendo história, principalmente dentro das escolas, porque dentro das escolas a história acontece de verdade. E aqui eu só quero também ressaltar que ontem, logo após aqui a nossa abertura, a gente teve um momento com o prefeito, né, e todos os vereadores, né, o presidente Anchieta, que nos teve esse momento muito gratificante, onde teve uma conversa muito, muito positiva, né, onde o prefeito colocou tantas coisas positivas para o município. Uma das é o nosso pagamento, né, porque eu sou professora, e com certeza amanhã, o mês de janeiro, estará nas nossas contas. E com certeza o mês de dezembro, se Deus quiser, logo, logo estará aí para a gente abrilhantar mais ainda o nosso município, né, com o nosso comércio. E eu não poderia deixar de falar, presidente, só um minuto. Eu quero que você conclua, porque já está. Desculpa. Gente, eu não poderia deixar de falar no comércio e não falar em memória do meu sogro Damásio, que é um homem que deixou uma história lá no Arara Velho, né? De lá ele veio para o centro da cidade, onde hoje ainda está na loja que representa tanto a sua história, a Damásio Tecidos. Então, o seu Damásio em memória, com certeza o comércio de Varjota faz parte da vida dele. Muito obrigada. Vereador Marco César, você tem 6 minutos, vereador. Quero registrar a presença aqui do meu amigo Eusébio, ex-vereador dessa casa. Seja muito bem-vindo. Pedi permissão para retirar a máscara aqui, mantendo os protocolos de distanciamento social em combate à pandemia. Boa noite, senhoras e senhores. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores. Vereadora João Idejinha, saudar todos os secretários aqui presentes em nome do Júnior Bezerra, muito competente o seu trabalho, a gente já conhece há muito tempo. Espero que você consiga realizar todo o seu projeto no nosso município. Em seu nome, saúdo a todos os demais secretários aqui presentes. Senhoras e senhores, falar um pouco das festividades do município de Varjota, e assim como os demais que usaram da fala ontem, o prefeito Elmo, a vice-prefeita Alessandra, hoje a Jô, eu também gostaria de contar um pouco da história aqui do nosso município, mais precisamente da nossa rua. Essa rua hoje, chamada Rua Pedro Baltazar, na verdade, teve início habitacional no dia 7 de julho de 1962, quando o senhor Messias Bezerra veio morar nessa rua. Foi o primeiro morador dessa rua e também o primeiro comerciante, quando montou uma pequena serraria aqui, onde fazia canoas, portas, enfim. Para vocês terem uma ideia de como era a mata nessa região, que meu pai tirava madeira logo aqui próximo, né, e carregava no ombro para a serraria, de tão perto que era e tão conservada que ainda era a mata. Nessa época, o vizinho mais próximo que meu pai teve aqui foi o seu Raimundo Américo. Né, então, ninguém, não tinha nem sequer ainda o barracão aqui onde deu início à feira. Então, a história precisa ser contada, e todos que fizeram parte da história merecem ser lembrados. Quando começaram as feiras e outros comerciantes começaram a participar, a vir trazer suas coisas de venda aqui no nosso município, aqui nessa rua o primeiro comerciante era meu pai.
Depois, o finado Benjamin Macedo montou um comérciozinho aqui, enfim. Já lá do outro lado foi se formando o mercado e assim começou a história do Centro Comercial de Varjota. Então, a gente precisa trazer essa história à tona para que as pessoas saibam que nós temos hoje, graças a Deus, a história viva contada por vários moradores do município de Varjota que ajudaram na primeira feira, que abriram o primeiro comércio, que deram o pontapé inicial para que a Varjota hoje fosse esse centro comercial tão respeitado da zona norte do estado do Ceará. Haja visto, senhoras e senhores, nós com 36 anos de emancipação política, hoje temos um comércio invejado pelas cidades centenárias circunvizinhas. Eu não quero aqui citar nome até para não ser visto como menosprezo às demais cidades, mas a nossa cidade tem uma localização geográfica privilegiada que ficou no entroncamento de ligação às demais cidades, Sobral, Cariré, Varjota, Ipu, Santa Quitéria, e tornou-se um fluxo de transporte muito bom que a gente tem acesso à capital e às demais cidades. Então, hoje, uma cidade pequena como a nossa, com 36 anos de emancipação política, onde a gente consegue ver o desenvolvimento comercial, onde a gente vê em cidades maiores que a nossa, que tem apenas um posto de gasolina e tem dificuldade, hoje nós temos aqui 7 postos de gasolina funcionando e todos eles bem, graças a Deus. Hoje nós temos comércios aqui no ramo de material de construção e no ramo alimentício que traz pessoas de outras cidades para vir comprar aqui. Isso é um motivo de muito orgulho para o nosso município. Na época, mais precisamente do dia 1 de agosto de 1963, meu pai deu início ao trabalho na pequena serraria onde ele começou. Quase um ano de diferença de quando ele começou a morar para quando começou a montar a serraria. Então, essa é uma parte da história do Centro Comercial de Varjota, mais precisamente da rua onde eu me criei, que foi aqui, onde hoje funciona a Câmara Legislativa, né? Era a casa do meu pai. Então, a primeira casa dessa rua, a primeira casa do Centro Comercial e um dos primeiros comerciantes também aqui do Centro Comercial de Varjota. Então, eu gostaria de deixar essa mensagem aqui para todos os varjotenses, a todos aqui presentes, a todos que estão nos assistindo nas redes sociais, e convidar a todos a participar das festividades, mesmo que seja de forma remota, mas a gente vai conhecer muito. Teremos aí palestra com a Tecla, ela que é a grande historiadora, acho que a maior historiadora do município de Varjota, que traz toda a história documentada, né? Tia aqui do Carlos Henrique aqui, né? Uma pessoa que dispensa qualquer outro comentário no interesse, na paixão e no amor que ela tem a essa cidade. Assim como também teremos a participação de artistas do município, enfim. Todos que quiserem ter acesso à programação, vamos aproveitar essa semana, mesmo que seja de forma virtual, e vamos prestigiar as festividades do nosso município. Do mais, senhor presidente, agradecer a oportunidade e desejar a todos uma semana festiva, com paz, saúde e alegria a todos. Muito obrigado. Próximo vereador inscrito, Francisco Roberto Lira. Vereador, você tem 6 minutos. Boa noite, senhor presidente. Queria cumprimentar aqui os colegas vereadores, em nome da minha companheira Deijinha. Queria saudar ao secretário de Meio Ambiente, Júnior, ao secretário de Transporte, Patrick, a todos aqui presentes, né, que se encontram aqui participando dessa sessão.
Queria pedir permissão, senhor presidente, para tirar aqui a máscara, para melhor. Gostaria, senhoras e senhores, de saudar a todos e a todas do nosso município por esta semana tão importante, né? Que estamos vivenciando, a semana do município de Vajota. Queria dizer que as comemorações não podem ser de uma maneira mais visíveis por conta da pandemia que vivemos, mas existe por trás um esforço muito grande da Secretaria comandada pelo nosso amigo Maílson, né, para mostrar e fazer com que as coisas aconteçam para o nosso município, Secretaria de Cultura. Queria parabenizar os oradores que passaram aqui antes de mim, por a Jô, meu colega Marco César, por um exemplo, né, de história que contaram, que relataram, e eu não poderia deixar de fazer diferente, até mesmo porque eu aprendi que a história ela tem que ser contada para que ela seja lembrada. E muitas vezes ela acontece de uma maneira, e se a gente deixar que alguém conte, às vezes conta de outra forma. Então, eu não vou perder a oportunidade de dizer e falar que a minha família teve uma importância muito grande no desenvolvimento, na fundação deste município. Meu avô paterno, José Euleriano de Farias, foi dono do primeiro cartório desse município, foi dono da primeira serraria, foi dono das terras onde foi tirado o material para construir a parede do açude, foi dono da pedreira onde foi tirada a pedra e foi vice-prefeito de Vajota na época que Vajota, de Heriotaba, desculpa, na época que Vajota era distrito de Heriotaba. E eu acho que todo começo é dificultoso, existe a dificuldade. Foi por conta dessa história que hoje eu estou aqui, justamente porque quando você gosta e você tem amor por um município, às vezes não vale a pena ter a recompensa financeira para lutar por ele, mas sim a recompensa de reconhecimento, de mostrar que você tem que ficar naquela história também. E foi por isso que eu resolvi vir para a política, porque é através da política que você consegue contribuir para que o seu município, para que a sua terra desenvolva de uma maneira com mais intensidade. Eu queria dizer para vocês que, principalmente quando se tem boa intenção e se é bem intencionado, porque a vontade de fazer, ela supera todos os obstáculos. Muito embora com certas dificuldades, mas as dificuldades são superadas por a vontade. Queria dizer para vocês que
Ontem tivemos um momento ímpar no nosso município, né? Que foi um jantar proporcionado pelo prefeito Elmo Monte com todos os vereadores, coisa que os colegas aqui presentes, que vinham da outra legislatura, sabe que eu sempre preguei o diálogo para que as coisas aconteçam. E muitas vezes as pessoas acham que quando eles têm o poder e que estão por cima das coisas, eles têm que se isolar ou até mesmo se diferenciar. Mas eu quero dizer para vocês que nós temos que saber conviver com tudo, quando estamos por cima e quando estamos por baixo. Estou falando assim, mas não quero dizer que tem ninguém por baixo, porque a vida em si é uma roda gigante. E eu trago comigo uma satisfação muito grande de poder ajudar e de poder contribuir. E a gente só pode fazer isso quando a gente tem uma certa autonomia, quando tem um certo poder, quando está com certas condições. E o que eu puder fazer dentro do município de Vajota para defender o diálogo, o companheirismo, a igualdade dentro desta casa, nas ruas, junto ao executivo, vocês podem ter certeza que podem contar comigo. Eu sempre defendi isso e vou continuar defendendo. Muito obrigado, senhor presidente. Fico com Deus. Vereador inscrito Antonino Machim. Vereador, tem 6 minutos. Boa noite, senhores, senhoras. Senhor presidente, gostaria de, em nome do nosso presidente, saudar todos os vereadores, vereadora Dejinha, Jodo Silvino, saudar os senhores secretários aqui presentes, nas pessoas de Júnior Bezerra, Patrick Ramos, saudar o público presente na pessoa do nobre amigo Osni, Bruna, ex-secretário de Saúde, Erivaldo Camelo, filho do nosso saudoso Elesion. Abraçar a todos que estão ouvindo a gente nesse momento, acompanhando pelas redes sociais. Gostaria de pedir permissão, senhor presidente, para retirar a máscara. Parabenizar os nobres, né, vereadores pelos projetos de lei, projeto de indicação, né, em benefício da coletividade, em benefício do povo. Parabenizar os nobres colegas que usaram a tribuna, que tão bem se expressaram e ressaltaram um pouco da história do nosso município através de um momento ímpar, né, que é o aniversário da emancipação do nosso município, né? As comemorações atípicas, né, tão diferentes, que há muito não se via, né, desde a época, em torno de 1964, o mundo não passava por uma pandemia, por algo tão, né, lastimável, vamos dizer assim. E parabenizar o esforço da gestão através das suas pastas, que mesmo com esse momento tem se esforçado, né, para trazer um entretenimento e continuar com a história que já vem tão bem sendo feita, como bem falou a nossa querida vereadora Jô, ao longo desses anos, através de um projeto da Secretaria de Cultura. Eu não poderia deixar de passar esse momento e falar um pouco, né, da história também, porque todos nós vajotenses somos filhos dessa terra, que somos filhos dessa terra, que vivemos nessa terra, que adotamos essa terra, temos um pouco de história para contar. Senhoras e senhores, é com muita satisfação e gratidão a Deus e a inúmeras pessoas que fizeram a história de Vajota que hoje venho a essa tribuna para prestar essa homenagem à nossa amada cidade. Cidade essa que Deus me presenteou por nascimento, por amigos e por minha família.
Gostaria de iniciar falando de um grande empreendedor que chegou nessa cidade por volta dos anos 50, logo no início da construção do Açude Araras, e desde então, sua vida e sua luta foi voltada e direcionada pelo desenvolvimento de nossa cidade. Falo de meu tio, José Jerônimo Alves, que além de ser vereador desta casa, foi também um pioneiro da família e o primeiro a chegar por essas bandas, vindo ali de um distrito chamado Carquejo, né? Distrito de Mucambo. Trazendo logo depois irmãos e familiares que aqui estão até hoje. José Jerônimo, como muitos que já se foram, foi um dos pioneiros, foi um dos primeiros comerciantes e empreendedores de Vajota, incentivando o comércio local e também exportando para a capital cearense, logo após a construção do Açude Arara, nossa maior riqueza, o pescado, levando peixe e camarão para vender em sua loja localizada na Avenida Bezerra de Menezes, em frente à Praça Otávio Bonfim, criando assim seus filhos e dando oportunidades a muitas pessoas nessa terra até então já muito promissora. Como, por exemplo, meu pai, Francisco Genival, seu irmão, que tão logo ele veio, também chegou e constituiu família, vivendo aqui até os últimos dias de sua vida. Nossa cidade é um lugar de lindas histórias, de um povo empreendedor que, com sua força, coragem e perseverança, sempre lutaram e buscaram desenvolvimento desta terra. Ressalto aqui algumas pessoas que fizeram parte de minha história e de muitas gerações no comércio local. Seu Valderi, lá na Pedreira, seu Batista da Bodega, que vendia óleo na colher, seu Mereré, seu Marcondes, dona Toninha do Pedro, seu Lúcio, Antônio José e tantos outros que aqui estão e outros que já se foram. Quem não lembra do famoso bolo mole do seu Chico Tibúcio, que ao sair da cabana do neném era parada certa de todos? Do caldo de carne do seu João Redondo, do picolé de gelo do seu Valdo da Sorveteria, que faz sucesso até hoje. Muitas boas lembranças que nos faz viajar no tempo e agradecer a Deus por poder ter vivido tudo isso e mais um pouco. Deus nos deu uma cidade rica no comércio e não só com o comércio fomos agraciados. Vajota também é conhecida na região como a terra dos vendedores. Profissionais esses de talentos que através de seus trabalhos já trouxeram muito empreendimento para Vajota e região. Cito aqui alguns que, como eu, sempre estiveram na luta. Vereador Edgar, vereador Roberto, na época da Orcomol. Lembra, Roberto? Márcio do Imediato, Tião Muniz, Ney Humberto, Raimundinho do seu Deusdete, Das Chagas do seu Gerardinho, César do seu Zé Bezerra, que Deus os tenha. E muitos outros guerreiros que fazem parte dessa classe, que aqui homenageio com muito carinho, porque também faço parte com muito orgulho. Para encerrar, senhoras e senhores, gostaria de parabenizar a Secretaria de Cultura e a gestão, em nome do secretário Maíso Furtado, por ter nos agraciado aqui na Câmara ontem, trazendo todas as informações e o lançamento da Semana do Município, e por esse tema, que resgata a história de muitas pessoas que ainda estão e já passaram por nossa cidade. Parabéns à nossa amada Vajota pelos seus 36 anos de emancipação política. Muito obrigado. Vereador Edgar Procopio. Vereador, tem 6 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, comunidade aqui presente, caros colegas secretários, Júnior, Patrick, os demais aqui presentes, a Marciana, minha amiga, todos aqui presentes, muito obrigado pela presença de todos. Quero aqui nesta oportunidade agradecer a Deus pela oportunidade que Ele nos concede de estarmos aqui neste momento. Quero aqui também ressaltar a palavra da nossa vereadora,
Jô, que trouxe a informação que estará em breve saindo o pagamento de janeiro e também dezembro, após a conversa que tivemos com o prefeito. Quero aqui parabenizar o nosso município pelos seus 36 anos de emancipação política. Isso nos deixa alegre, feliz, por esta oportunidade de fazer parte desta história. Quando ontem apresentava-se pelo secretário Maius, que eu quero parabenizar também, a gente começa a voltar no passado, a mente da gente vai bem longe, e como todos falaram aqui alguma coisa dos seus familiares, e a Bíblia diz que louvor de boca própria vitupere, eu vou ter que falar de mim, e aqui tudo se dá, aqui tudo se vende. Para quem não sabe, eu tive um mercantil durante 18 anos no nosso município. Como todos sabem, fui representante comercial, sou representante comercial. Eu sou do município de Hidrolândia, nasci na Ilha do Isaú, mas nunca deixei de conviver com Varjota. Comecei a estudar aqui em Varjota em 84 e sempre vivi nesse município, trabalhando por aqui, e todos os dias estava aqui trazendo peixe e vendendo peixe aqui. Lembrou-me ontem, na reunião que tivemos, quando nós trazíamos os maços de jirigóia e também de biquara. Para quem não sabe o que é, eu sei enfiar biquara, sei enfiar jirigóia, sei fazer aquele maço, porque aprendi, porque sou pescador e vendi muito nesta guarita geral. Você lembra? Vendi muito. Quando nós chegávamos nessa guarita geral, ainda não era cidade Varjota, e tinha as rumas, né, de peixes que eram levados para o Pará, né, Roberto? Para o Pará, para a serra, que era muito consumidor. Na época não tinha tantos açudes. Mas eu quero falar aqui que, para quem não sabe, a primeira água mineral de 20 litros foi vendida no meu mercantil, em Varjota. Era a água São Geraldo e também a Indaiá. Quando não se tinha, alguém que tinha água mineral aqui trazia de Fortaleza para cá ou de Sobral. Também o primeiro hortifruti dentro de mercantil foi no meu mercantil. Também o primeiro frigorífico também foi no meu mercantil. Tudo isso frigorífico dentro de mercantil. Então a gente faz parte da história. Eu sei que meu nome certamente não está nessa história atual, mas as coisas acontecem, às vezes a gente não faz como falou o meu amigo Roberto. Às vezes contam a história, mas não sabe como aconteceu. E aqui tudo se dá, aqui tudo se vende. Isto acontece porque há empreendedores, há pessoas que trabalham. Lembro-me quando na fundação da CDL de Varjota, quando nós fomos fundar a CDL de Varjota, fui eu que levei, fui com o Cleone em uma reunião que havia em Heriotab e trouxemos a CDL para Varjota com o intuito de melhorar o nosso comércio. E quando a CDL chegou em Varjota, nós vimos o comércio desenvolver, crescer. Por isso eu creio, eu acredito que a CDL deve ser valorizada, deve ser a cada dia cuidada por aqueles que estão à frente. Hoje eu não estou mais no comércio em si, mas continuo como representante comercial, trabalhando no que eu sei fazer, e também corretor de imóveis. Porém, eu sei que Varjota precisa continuar crescendo, e para isso continuar acontecendo, é preciso que hajam empreendedores. E essas pessoas que têm trabalhado desta forma devem continuar. Varjota é linda, é maravilhosa, de um povo pacato, um povo que quer ver acontecer as coisas. Nós tivemos um crescimento veloz no nosso município, todos sabem disso, e eu tenho certeza que não vai parar por aqui. Portanto, meus parabéns a Varjota, parabéns à população de Varjota pelos seus 36 anos, parabéns àqueles que estão hoje no comando e tentando fazer o melhor, eu acredito, para que Varjota continue saltando, dando aqueles saltitando e crescendo
em tudo que for possível. Muito obrigado a todos. Parabéns, vereador, por você ter trazido as primeiras coisas para a Vajota através do seu mercantil. Eu quero também dizer que um dos pioneiros também de Vajota, eu vou falar um pouquinho, era o meu avô, Francisco Rodrigues, que era chamado Chico Macedo, um dos grandes comerciantes que começou lá no Araravéia e depois se tornou um grande comerciante aqui em Vajota. E o seu filho, que era o meu pai, foi um da primeira padaria que chegou também aqui em Vajota, que trazia o pão lá do minha terra natal, Macaraú, que eu sempre digo aos meus amigos que é a terra que Deus andou, a negada manga, outros acham graça. Mas é assim, a vida é muito boa e a contribuição, eu acredito que o Tio Vicente também veio logo também, é um dos pioneiros também comerciantes. Enfim, se eu for falar nome, aí passa a noite todinha. Eles estão muito agraciados, eu tenho certeza que aonde eles estão, estão contentes, que hoje cada um está se lembrando dos seus familiares. Que Deus abençoe a todos nós e eles que estejam no reino do céu. Eu quero cumprimentar o meu amigo mototáxi, que é onde eu tomo um caldo todo dia, que seja bem-vindo a essa casa. E quero chamar o secretário Júnior Bezerra para explanar alguns esclarecimentos que ele tem a falar para nós. Boa noite, senhoras e senhores. Presidente, obrigado pela acolhida. Vereador Gonçalinho, obrigado pelo convite. A razão de eu estar aqui é que hoje pela manhã, na comunidade de Croatá dos Martins, eu estive reunido com lideranças comunitárias, diretores de escola, agentes comunitários de saúde, também representantes locais como um todo, para anunciar a programação que a Secretaria do Meio Ambiente tem para o fechamento do lixão de Croatá. Estamos articulando com o município de Pires Ferreira, que fica no território do município vizinho, para essa ação conjunta. Para tal, estamos organizando com as comunidades sistemas de coleta diferenciada para lixo, lixo de cozinha, lixo de banheiro, poda, resíduo de saúde e material reciclável. Essa programação está nos últimos detalhes e logo agora, na segunda quinzena de fevereiro, já começaremos a coleta seletiva nas comunidades de Croatá e Jatobá. Essa razão, os caminhões virão até a sede de Vajota e não mais depositaremos resíduos lá no município de Pires Ferreira. Temos também a programação para fechar o lixão aqui da Vase da Palha. De início, quando eu fui convidado a assumir a Secretaria do Meio Ambiente, havíamos programado para fechar em 4 de outubro, que é o Dia da Ecologia, por ser o Dia de São Francisco. Porém, nós encontramos todas as condições técnicas, operacionais, através do apoio do consórcio e de como a cidade de Vajota, em um mês, tenha respondido positivamente para esse chamado que a Secretaria do Meio Ambiente tem feito. E trouxemos essa previsão para 5 de junho, que é o Dia Mundial do Meio Ambiente. Dessa natureza, eu quero partilhar com vocês que a Secretaria do Meio Ambiente, ela tem uma missão, que é partilhar com todos os outros lugares de pequeno porte, que nós temos condições de ter soluções simples, fáceis, de baixo custo, para resolver os nossos problemas como um todo. A exemplo do problema do lixo. Também, essa visão de futuro, queremos implementar nessa nossa missão, queremos que ela seja também a nossa visão de futuro. Que cada um de nós, varjotense, tenha consciência da ecologia e seja um cidadão voltado a cuidar da natureza como nosso maior patrimônio. Eu trago para Vajota, nos seus 36 anos como secretário municipal, a minha influência, minha técnica, minha força, a mobilização social que eu e a minha equipe está fazendo no município de Vajota, para fechar duas feridas que nós temos aqui historicamente,
o lixão de Vaz da Palha e o lixão de Croatá. Eu peço muito o apoio dessa casa, porque nós temos várias coisas, vários assuntos a serem discutidos, várias normas a serem estabelecidas, porque os três poderes precisam caminhar juntos, executivo, legislativo e judiciário. Quero dizer que nesse primeiro mês de janeiro, todos os lugares imundos foram apresentados para nós. Lixão, matadouro, cadeia, os hospitais, os postos de saúde, só sujeira. E, no entanto, a nossa equipe, ela se mostrou brava, boa parte dela voluntária, boa parte dela solidária ao nosso trabalho. Há um planejamento da Secretaria do Meio Ambiente para, nesses anos futuros, a gente tem o município de Varjota como referência nacional no manejo de resíduos. Para tanto, nós já ocupamos a cadeia municipal e hoje ela é um posto de entrega voluntária para pilha, lâmpada, bateria, recicláveis. Funciona de segunda a sexta, sábado. Logo, logo teremos o funcionamento todo dia. Inauguramos uma central municipal de reciclagem, um grande galpão na saída para Redutaba. Lá também funciona de 8 da manhã a 8 da noite, tem condições de receber todo tipo de material reciclável. Encostamos nos profissionais de limpeza, catadores, garis, os profissionais da empresa de limpeza. E na nossa construção, dentro do governo municipal, entendemos todos eles como uma unidade. São quase 100 profissionais que estão voltados à limpeza pública. A Secretaria do Meio Ambiente, ela é solidária a todas as demais secretarias nos diversos assuntos que podemos intervir, seja na educação ambiental, onde já inauguramos na Escola Florença Neta um projeto chamado Escola, Laboratório de Ecologia. Seja na saúde, onde nós regularizamos o serviço de coleta de resíduos de saúde. Seja na obras, que nesse momento estamos com a equipe técnica, vendo quais são os fluxos administrativos para dar atenção e corrigir da forma devida o descarte irregular de entulho, de poda de árvore, de como é que esse fluxo dentro da administração municipal ele vai ocorrer de forma gratuita, tranquila, acessível a todas as pessoas do município. Também a Secretaria do Meio Ambiente, ela tem animado na nossa sociedade essa mudança. O que eu trago para você, Varjota, nos seus 36 anos, eu não sou filho daqui, eu vim para cá com 5 anos de idade. Aqui foi onde meus pais se conheceram, também não são daqui. Meu pai é migrante da Paraíba, minha mãe é migrante do município de Mucambo. Mas aqui minha família fez comércio. Eu também não tenho habilidade nenhuma para comércio, eu não sei vender nada, nem dinheiro eu sei conhecer. Mas o que eu trago de presente para Varjota é o meu conhecimento. Quero muito que a nossa experiência da Secretaria do Meio Ambiente, ela sirva para espelhar todo cidadão e cidadã do nosso município, para que seja o seu olhar, seja de ecologia, que não sejamos ignorantes com o meio ambiente, não sejamos ignorantes com os resíduos e muito menos, entendendo que nós dependemos da ecologia. Vamos abrir logo logo um portal para solidarizar com outros municípios e ensiná-los como fechar lixão, já que é tão fácil. E que esse é o nosso compromisso. Gonçalinho, eu te agradeço muito a atenção e o convite dessa fala. A você, vereadora, muito também, porque você foi muito solidária a um projeto de educação ambiental que a gente tem, chamado Caminhada Ecológica. É uma proposta de chamar o varjotense para que ele aprecie, averigue, olhe a ecologia do seu lugar. E é exemplo da Caminhada Ecológica do mês de janeiro, que nós percorremos a margem do Açude Araras no perímetro urbano, foi possível a gente identificar 8 portos que trazem na história deles os canoeiros, trazem as pessoas que lavam, batem roupa na beira do açude, que são portos que estão aí precisando de um olhar, de um cuidado, tem lançamento de esgoto, muito lixo, e aí toda essa construção de uma nova ecologia é a proposta, é a missão, é a visão de futuro da Secretaria do Meio Ambiente. Sou muito grato ao prefeito Elmo pelo convite, tenho uma honra muito grande de trabalhar para todos de Varjota. Muito obrigado. Atendemos aqui o pedido do meu vereador Gonçalinho, porque a primeira parte passaremos para a segunda parte, que é destinada aos líderes partidários. Como não tinha nenhum líder partidário, eu atendi o meu vereador Gonçalinho. Passaremos agora para a primeira discussão, o projeto de lei, indicação número 006/2020, que institui
o convênio com a Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais de Vajota. Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais a Pai de Vajota, no Centro de Atendimento Educacional Especializado João Vitor Melo de Farias, Centro de Atendimento Especializado do CAI. Através dessa proposta de convênio, vem solicitar à Prefeitura que seja conveniado transportes, quando for necessário, auxiliares de serviços gerais, auxiliares administrativos, vigias, merendeiras, professores de nível superior, auxiliar de professores, coordenadora pedagógica, assistente social, psicólogo, fonoterapeuta, fonoaudiólogo, secretária, educador físico, instrutor de artes e psicopedagogo. Nós sabemos que não só a PAI, como várias outras entidades, não têm condições financeiras de desenvolver um trabalho sem as parcerias feitas com entidades públicas e privadas. Então, essa aqui é a proposta de convênio a ser firmado entre o município e a PAI, para visando o bom andamento, o bom funcionamento da entidade. Senhor presidente, eu fiz uma breve apresentação e eu encerro aqui a minha apresentação sobre o convênio. Gostaria que o vereador Edgar, que foi um dos pioneiros aí, que tanto batalhou pela paz do nosso município, fizesse a conclusão da apresentação. Muito obrigado. Pois não, vereador Edgar. Senhor presidente, nobres colegas vereadores e vereadoras, a PAI é uma associação de pais e amigos de excepcionais. É uma entidade que trabalha com pessoas especiais, que está no nosso município há 3 anos. A gente tem trabalhado para contribuir da melhor maneira possível. Estamos com este ano da pandemia, infelizmente não tivemos trabalho presencial, a não ser alguns movimentos, alguns trabalhos. Estamos com muita deficiência no momento, inclusive, nós estamos, eu quero até deixar claro que de maneira nenhuma eu quero atrapalhar o trabalho da APAE junto ao município. Se o município achar, não vou contribuir porque o vereador é oposição, não há nenhuma dificuldade que eu me desligue total da APAE. O que eu quero é contribuir, eu não quero que tenha nenhuma um empecilho. A APAE não é minha, a APAE não é da presidente, a APAE é do município de Vajota e de quase 200 crianças especiais que nós temos no nosso município precisando de apoio. Aí você diz, e essas crianças não estão matriculadas na rede pública? Sim, algumas estão, porém não tem como um professor dar aula para, por mais que queira incluir, não há possibilidade de fazer um trabalho exclusivo como é feito na APAE. Por isso nós buscamos este convênio desde muito tempo. Infelizmente, as pessoas que ficaram responsáveis para cuidar deste convênio nos atrasaram um pouco. Quando chegou aqui na Câmara, presidente, os colegas pediram visto, eu disse, não façam isso que não vai dar tempo, porque estava certo que a prefeita ia assinar o convênio e ficar tudo certo. Mas os colegas preferiram aguardar mais um pouco e por isso nós estamos hoje, ele já foi apresentado, agora nós estamos discutindo para a votação. Por isso que nós estamos com este projeto agora, foi apresentado em 2020, estamos trazendo para 2021. A PAI precisa desses profissionais, ela tem como se manter? Não tem. A PAI, ela é uma instituição que ela é nacional, claro, nacional. Porém, a APAE, ela trabalha, nós temos projetos, inclusive pelo amigo meu, o deputado
foi colocado pelo deputado Vinícius Fará, que esteve conosco aqui em uma reunião, não sei se vocês lembram, ele que foi prefeito empreendedor do Brasil por duas vezes seguidas, e ele hoje é deputado e colocou um projeto na Câmara onde 0,5% de todas as loterias, todos os prêmios lotéricos, deveriam ser investidos na APAE. Aí a APAE certamente correria com seus próprios pés. Então hoje a APAE precisa da parceria com o município para que possa funcionar com esses profissionais que é pedido nesse projeto. Não considerem que é pedido por mim, não considerem. Considerem que é pedido pela APAE do município, independente do vereador Edgar. O vereador Edgar simplesmente contribuiu para a abertura da APAE, para a fundação da APAE do município, contribuiu até onde pôde, né? E não quero jamais atrapalhar esse movimento no nosso município. Eu quero, se for possível, os vereadores de situação podem contribuir, podem ajudar. Não tenho nenhuma ganância para me apresentar, aparecer de alguma forma, não. Meu objetivo é que aconteça, que a APAE exista no município e que, para funcionar, precisa desses profissionais, deste convênio com o município neste momento. Pode ser que a APAE prossiga com seus próprios pés no decorrer dos anos, com mais idade que ela tiver. Aí nós temos hoje, ela já é entidade pública municipal, já tem... Repita, por favor. Tem CNPJ, sim, ela já está na... Esqueci agora o que é. Sim, já é incluído no Conselho Municipal, obrigado, no Conselho Municipal da Criança e do Adolescente, né? Porém, ela precisa ser também uma entidade estadual, pública estadual, e a gente tem como fazer isso, estamos trabalhando para isso acontecer. Mas há muitas coisas para ser feito na APAE. Hoje, o prédio que funciona na APAE está sofrendo muito, está em uma situação bem caótica por falta de contribuição. As pessoas contribuíram, mas você sabe que, como está parado, aí fica, as pessoas deixam de contribuir como contribuíam antes, né? Hoje, são quatro empresários que pagam o aluguel do prédio, né? Alguns outros pagam... pagam a água e a luz, porém, como nós falamos no ano passado, nós tínhamos uma verba de 100 mil reais que foi mandada pelo senador Eduardo Girão, né? Mas acho que não chegou ainda essa verba, né? Não chegou ainda, eu não estou sabendo, até porque não vi acontecer nada, eu estou um pouco afastado, até por causa da pandemia, e agora sim, para não atrapalhar, dizer assim, não vou ajudar porque é o vereador Edgar que está lá. Eu não quero que isso aconteça, certo? Eu quero passar para o líder do prefeito, para que ele entenda isso, que eu não quero jamais. Podem trabalhar a APAE, eu quero que desenvolva o nosso município. Então, este convênio é muito importante que aconteça, que cele esse convênio, prefeitura e a APAE, para que a APAE continue a todo vapor, melhorando mais, podendo acolher mais crianças, que hoje tem 52 crianças só matriculadas, me parece, mas nós temos quase 200 crianças necessitadas, especiais no nosso município, que precisam ser trabalhadas, né? Essas crianças estão em casa, não estudam, não participam de nada, não crescem, muitas vezes desinformadas, muitas vezes sem uma educação, ignorantes no conhecimento, porque não participam de nenhum movimento, nenhuma instituição. Portanto, peço aqui o vosso apoio. Muito obrigado, presidente. Desculpe pelo tempo que tomei. Algo mais, vereador, queira discutir? Vereador Roberto. É,
Obrigado aí pela oportunidade, senhor presidente. Queria pedir permissão para tirar aqui a máscara. Gostaria de saudar os colegas que fizeram a justificativa, né, desse projeto de indicação. Já faz algum tempo, né, que ele tramita nessa casa. E assim, eu gostaria que ficasse bem claro que, além da necessidade, tem que existir a boa vontade, tem que existir a prioridade com causas como essa. A APAE é uma entidade hoje, nosso município, que só funciona através de doações, de convênios, e mais do que nunca, qualquer um que faça um esforço, que contribua, tem que ser admirado, porque nós sabemos que são pessoas que precisam realmente de um espaço, de cuidados especiais, e nós sabemos que só o município e a população, os empresários, aqueles que têm boa vontade, podem dar continuidade a um trabalho no qual foi fundado nosso município. Queria parabenizar todas as pessoas que fazem e que participam dessa entidade tão importante, daqueles que contribuem. Queria também agradecer a contribuição do município na gestão passada, que contribuiu também, desta casa, que não medimos esforço para fazer dentro do que foi necessário para ajudar. Queria parabenizar aqueles que tiveram a iniciativa e dizer que é mais do que justo, é mais do que importante qualquer projeto que venha ser desenvolvido nesse âmbito. Eu não poderia deixar de falar para vocês que só o que me surpreendeu foi a maneira com que eu tomei conhecimento agora à noite por o projeto estar em pauta, né? Mas não por mim, que eu já conheço. Estava só um pouco adormecido, né? Porque é de julho, se eu não me engano, de 2020. De lá para cá, ele não tinha mais sido apresentado para ser votado. E me solidarizo aos colegas que não têm o conhecimento, que são novatos, de não poderem ter tido a oportunidade de ter lido, de ter apreciado o projeto para poder ser votado. Mas, independente de ser hoje, de ter sido ontem, de ser amanhã, tenho todo o meu apoio. Tem todo o meu apoio, tem toda a minha admiração. E com certeza vamos estar juntos para dar o melhor de si, para que as coisas venham a concretizar dentro dessa entidade tão importante para qualquer município no qual ela existe. Muito obrigado, senhor. Quero parabenizar o vereador Alberto por ter a compreensão que nós precisamos muito dessa ajuda da nossa prefeitura, né, que é o convênio, e o irmão Edgar, que sempre batalhou. Esse é o pioneiro, e achei muito importante, vereador, é você até sair do meio, falando num bom sentido, de que isso não acarretasse política, né? Que você abrir mão de alguma coisa que possa prejudicar a APAE. Então, agradeço a todos os vereadores.
por a compreensão e, se Deus quiser, vamos contar com todos para nós dar esse benefício ao nosso deficiente. Vereador Aristeu. Boa noite a todos. Primeiramente, agradecer a Deus por estar novamente aqui nessa casa. Agradecer a todos os meus colegas. Agora é o momento de falar sobre a PAI, né, que é tão importante dentro do nosso município. Agora, assim, a gente tem que deixar claro também para as pessoas que contribuem com a PAI, que não deixem de contribuir, porque, assim, a quem está votando um projeto, uma ajuda, né, para que o município dê um suporte, porque não só a ajuda que o município vai dar, não vai dar para manter a PAI aberta, porque o município vai entrar com a parte, né, porque, assim, a gente não sabe nem o gasto que vai ser gerado, né, como é que vai ser feito. Isso aí tem que colocar, né, para que o prefeito tenha a ciência do que vai ser, porque se nós votar aqui e o dinheiro não der para fazer o que a gente vai votar, pode dizer que o prefeito é ruim, não vai contribuir com o que é necessário para a PAI. Assim, a gente tem que ficar bem claro, todos nós aqui vamos votar esse projeto, que é importante demais, porque eu trabalho na área da saúde, né, a gente sabe a importância que é a saúde para essas pessoas especiais, tanto para elas como para os familiares dele. E, assim, a gente tem que deixar claro para todo mundo que a gente estava votando uma coisa para tentar melhorar a PAI, porque ali é sem fim lucrativo, ninguém sabe o que vai agregar, né, diga quanto vai ser os médicos que vai se doar para fazer esse trabalho tão importante. Assim, o povo tem que contribuir, porque é importante. Quando reabriu lá, a gente levou mantimento, algumas ajudas, mas ali a gente não pode esquecer, porque não é todo dia tem que ter o serviço prestado pelas pessoas especiais, e todo dia tem gasto. É gerado gasto dia a dia, né? E aqui a gente está para, né, voltar a estudar, estudar mais ou menos o gasto, deixar claro para a população o que vai ser no projeto, né? E a gente vai voltar para o povo ter a consciência que a gente quer o bem de todos. Porque esse projeto foi apresentado, igual meu colega Roberto falou, no ano passado, a gente debateu, né? Pediu vista, não sabia se era tão necessário para votar logo na primeira, né, diga aí. Porque até hoje eu não sei o que vai ser gasto, o gasto que vai ser feito com essa doação do município, né, da prefeitura, mandar os médicos para fazer isso. Mas a gente está aqui porque daí vem, a gente está junto, né? Igual a gente agradecer a todos vocês, né, de ter ido ontem para o jantar. A gente, assim, tem que tirar as diferenças nessa hora, porque é muito importante só quem vai ganhar o município. Tudo que muita gente não sabe, a importância que o vereador tem, uma Câmara Municipal tem dentro do município, né? Porque tudo que passa numa prefeitura passa aqui dentro, para que a gente vote, né, companheira Cheta? Para que tenha melhoria para o nosso município. Meu muito obrigado e boa noite. Algo mais, vereador, quero discutir? Vereador Antonino. Senhores, mais uma vez, boa noite. Fiquei muito feliz quando eu cheguei, né, que eu vi, né, esse projeto em pauta, também não sabia que estava em pauta, né. Fico mais feliz ainda com a sensibilidade, né, do líder, do prefeito aqui na casa, dos colegas vereadores, né. Esse projeto, como esse programa, essa entidade, como o Edgar falou, né, é muito importante para o nosso município, né. Nós temos que entender, como assim falou o nobre vereador Aristeu Linhares, que é um projeto de indicação, vai ser avaliado pelo executivo, né, e assim posteriormente
eles vão dar a resposta de como irão poder atender, né, essa entidade. É, a questão da inclusão, que o Edgar falou, ela é muito importante. Nós já sabemos que o município faz um trabalho direcionado com essas crianças especiais, né? Não só com as crianças especiais, mas também com as famílias que merecem essa atenção psicológica. Nós temos o NASF, que faz esse trabalho tão brilhante, nós temos o CAPS de Varjota. Né? Assim, o nosso município, graças a Deus, ele é agraciado com alguns setores que têm essa atenção voltada para essas, né, esses milagres de Deus, que eu gosto sempre de falar que são milagres de Deus. Mas não só essa contribuição que o NASF, o CAPS, as escolas, através da educação, dá é o suficiente. Não é? Vocês, cada um de vocês que estão aqui, devem conhecer um pai de família, uma mãe de família que tem uma criança especial. A partir do momento que um pai ou uma mãe de família tem uma criança especial dentro do seu lar, ele particularmente deixa de viver. A vida dele, 24 horas, é única e exclusivamente em função dessa criança. Não é? Participei de algumas reuniões da APAE, sempre que nos foi solicitado, dentro da medida do possível, a gente foi solidário com profissionais, com atendimentos, com campanhas dentro da APAE, via o esforço da Márcia, não é? De todas as pessoas que fazem, muitos ali são voluntários, mãe de crianças que estão lá, né? Que começaram a levar suas crianças e se tornaram voluntárias para fazer esse trabalho tão brilhante. Né? Eu queria aqui só ressaltar, né? Eu não, realmente não li o projeto em si, mas a importância do que é a APAE para o município de Varjota. Né? Além de contribuir, né, enquanto secretário de saúde, eu pude participar, foi feito um carnezinho, virei sócio para ajudar. Os empresários locais também, muitos deles participam, são solidários e ajudam. Né? Eu acredito que a gente precisa explorar mais a questão do comércio local, a questão, né, dos empresários locais, né? Até mesmo da Câmara Municipal, enquanto vereadores, para que nós possamos ser mais participativos, que a gente possa ter um momento com esses pais, ouvir os anseios desses pais, porque existe muito amor envolvido em tudo que é feito ali. Confesso a vocês que, por muitas vezes, me emocionei, chorei, né? Por muitas das vezes presenciei perdas, né, de mães, e isso aí comove muito a gente. A gente, que o Aristeu sabe disso, que convive no meio da saúde, existem momentos que você olha para um lado, olha para o outro, você não sabe o que fazer, porque é tão complexo que você olha, meu Deus, só Deus mesmo para dar força e fazer com que a gente tenha força de ser solidário, porque não é fácil, as coisas são muito difíceis, todos nós sabemos, vivemos num país onde o SUS ele é complexo, não é? O SUS, hoje, ele funciona 50% SUS e 50% vontade. Muita vontade, dedicação, trabalho 24 horas por dia em prol daqueles que mais precisam. Então, assim, a APAE hoje, para nós, desde quando foi criada, foi um suporte muito grande para o município e para essas famílias que tanto necessitam desse apoio. Apoio psicológico, apoio educacional, a educação foi grande parceira também, com profissionais. Então, assim, parabenizo e agradeço, né, a sensibilidade do Roberto, enquanto líder, do Aristeu, dos nobres, né, vereadores, que levem ao conhecimento, né, do gestor, que estão ontem, né, no jantar, a gente conversou, né, é uma conversa muito boa, muito saudável, né, e se mostrou e se mostra, como todos nós, muito à vontade em benefício da população. Irão rever, trazer a contraproposta de como o município pode colaborar. E eu tenho certeza que juntos, Legislativo e Executivo, nós vamos encontrar um meio de beneficiar essa entidade de grande importância para as nossas crianças, para as nossas famílias. Muito obrigado.
Alguém mais? Vereadora Jô. Mais uma vez, boa noite. Licença para tirar a máscara. E eu não poderia deixar... Vai ser rápido, viu, presidente? Não poderia deixar passar, gente, um momento como esse, um projeto tão importante, como já os nobres colegas aqui colocaram, os novatos, eu, Antonino, Dejinha e Hernani, não ter o conhecimento afinco do projeto, né, do projeto de indicação. Mas... como conhecimento de causa do trabalho que a APAE desenvolve dentro do município, com certeza todos nós juntos faremos o possível para que esse projeto de lei, como bem foi colocado aqui pelos nobres, que vai ser analisado com carinho, com certeza, porque lá, gente, é um espaço de socialização. Lá nós temos profissionais que ajudam as famílias a fazer coisas, a fazer atividades que em casa, sozinhos, muitos pais não conseguem realizar. Uma atividade física, um psicopedagogo, uma fonoaudióloga. Então, todos esses profissionais, eles estavam dando uma contribuição lá na APAE junto a essas crianças com as mães, né? As crianças, eles têm muito carinho por algumas pessoas aqui, muito voluntárias, a dona Romana, e quando se fala aqui em educação especial, ainda não pode esquecer da dona Romana, que é uma pessoa que é uma amiga das entidades onde principalmente tem as crianças com mais especiais ainda, como aqui foi colocado por o vereador. Quem tem uma criança que tem algumas as dificuldades, gente, são as mais especiais que a mãe cuida, que a mãe ama, porque ela é tão especial que faz a vida da gente mais especial ainda. Então, eu tenho certeza que a casa aqui no Legislativo, junto ao Executivo, vai, com certeza, continuar, né? Vai rever todos os apoios que é preciso para que aquela casa continue funcionando, né? Eu tenho aqui, acompanhado o trabalho da Terezinha, que era professora, esposa aqui do Edgar, que dava lá o seu apoio em um horário com as crianças lá, voluntária também, e todos que faziam a educação e todos as pessoas que eram solidárias, até as mães que oram pelos filhos, né, que eu sou do grupo de mães que oram pelos filhos, nós fizemos um trabalho junto à Casa Lotérica, onde a gente arrecadava as notas fiscais para que os centavos a dar notas fiscais da Casa Lotérica, eles fossem revertidos para a APAE. Então, assim, gente, é um trabalho de formiguinha. É um trabalho que pouco a gente conhece. E para a gente conhecer mesmo, a gente tem que participar. Cada um de nós, cada um que está aqui nos ouvindo, pode visitar a APAE. Pode ser, tirar um dia para mostrar um trabalho, fazer uma atividade lá. Então, eu tenho certeza que a parceria com a APAE, né, se depender do nosso apoio, né, presidente Roberto, que vai levar a nossa da casa aí junto ao Poder Executivo, para que a casa, a APAE, continue servindo as crianças e as famílias que são tão especiais em poder passar um momento do seu dia lá. Muito obrigada. Agora, vereadora Dejinha, você sempre tratar vocês com o que vocês representam dia a dia, como Jô e como Dejinha, né? Então, quando a Loura existia aqui, a Loura eu chamava a Loura, a minha Loura, e a minha Francisquinha eu chamava a minha Cheirosa, com todo respeito. Boa noite a todos. Eu já tirei a máscara, mas eu estou pedindo permissão para continuar. Gostaria de cumprimentar a todos os vereadores, na pessoa do presidente da casa, o senhor Anchieta, assim como a minha colega Jô, e todos os presentes. Senhor da Chaga, muito obrigado por sua presença nessa casa, que é com uma assiduidade. Muito obrigada. Falando de APAE, eu não poderia deixar a minha fala despercebido nesse momento. Com a mesma
tristeza que os meus colegas se referiram a não conhecer o projeto, eu estendo essa tristeza, porque eu não sei se o colega Edgar lembra, se ele recorda, quando a APAI veio para o nosso município, eu visitei, eu inclusive me prontifiquei a ajudar, a estar solidária junto às mães da APAI, e eu confesso que eu deixei de estar com essa assiduidade da qual eu me prontifiquei naquele momento. E visitando as comunidades nesse percurso, eu encontrei na localidade de Olho d'Água crianças com especialidades em deficiência visual, onde as mães me abordaram dizendo: Dejinha, nós acreditamos no novo, você é mãe, você é profissional de saúde, você conhece a APAI e nos ajude, porque o meu filho, ele já estava aprendendo a escrever em braille. E eu não conhecia que na APAI da Varjota já tinha essa equipe multiprofissional que dava esse suporte. Então, não poderia deixar de registrar nesse momento a minha vontade, o meu desejo de que aquela casa volte a ter os recursos, sejam eles de doação, seja ele de empresários de bom coração, seja dessa casa legislativa. E eu estou aqui em público me prontificando a ser uma colaboradora. Eu queria registrar este momento, que como você, o vereador Edgar, bem se referiu, o vereador Antonino, só sabe o que é uma criança especial quem tem um. Só sabe o que é lutar com uma criança especial quem convive. Né? Eu posso registrar aqui não só o nome da Romana, que a colega Jô citou, eu acho muito plausível, por a causa. Né? Inclusive, a dona Romana tinha um filho especial e eu também tenho uma irmã especial onde ela participava da escola. Graças a Deus que a especialidade da minha irmã não é tão agravante que ela necessite desse acompanhamento. Eu agradeço muito a Deus por isso, mas eu já conheço várias mães, como a Célia, como eu também gostaria de frisar aqui, com a permissão do vereador Marco César, a professora Ritinha, que lá no liceu ela também fazia esse acompanhamento com os alunos que necessitava, né, desse acompanhamento naquela escola. E eu toda vida aplaudi de perto o trabalho da Ritinha, o trabalho da Romana. E eu também gostaria aqui de parabenizar e me solidarizar com cada mãe e dizer que conheço a luta delas. E cada uma delas é voluntária. Cada uma delas está lá dando o melhor. Que quando tem o apoio da população, quando tem o apoio do legislativo, é uma força maior para que aquelas mães continuem essa caminhada tão árdua. Muito obrigada. Alguém mais queira falar? Quero dizer também ao vereador Edgar, Antonino, João, Deixinha, Roberta, Aristeu e demais vereadores, que é um projeto muito importante, né, para nós, porque nós temos que ajudar sem saber a quem, principalmente esse pessoal, essas pessoas que precisa muito da nossa ajuda, precisa muito dos nossos empresários, dos nossos comerciantes, e que também quer projeto de indicação, boas pessoas que cuide e procure fazer algum bingo, alguma coisa que fortaleça mais as condições para o melhoramento da nossa PAI. Então, eu quero deixar todos parabéns, parabenizar a Dejinha por as lindas palavras, e dizer que, se Deus quiser, nós, com a nossa aprovação aqui, o nosso prefeito vai estar sempre ajudando. Terminando a discussão, coloque em votação. Quem for a favor, continue como se encontra. Quem for contra, fique de pé. Aprovado. Terminando as matérias da ordem do dia, faculto a palavra aos senhores vereadores para considerações finais. Peço a todos os vereadores que seja rápido, porque nós já temos uma sessão longa, né?
e que deixe a outras considerações para terça-feira, se Deus quiser. Vereador Roberto. Boa noite mais uma vez. Presidente, até me antecipei para ser mais rápido. Antes de você me... Desculpa aí por não ter esperado você me convocar, é porque quis ser mais rápido. Queria, senhoras e senhores, só sendo bem breve, né, por conta do horário que se estende aqui a nossa sessão, parabenizar o empenho, né, de todas as secretarias envolvidas na Semana do Município. Queria também parabenizar a Secretaria de Infraestrutura por estar se mobilizando e fazendo um mutirão para limpar a nossa cidade. Sabemos que existe uma certa dificuldade por conta de que nós temos uma empresa aí com contrato vigente que não está dando conta de fazer a limpeza pública. Então, com a proliferação do mosquito da dengue nessa quadra chuvosa, né, que já houve alguma chuva, a gente se preocupou em cobrar do executivo ações emergenciais para que isso aconteça. É muito importante, né, tanto para a saúde do nosso povo, como até mesmo para a visualização de quem passa, de quem convive dentro do nosso município, que nós temos uma cidade limpa, né? Então, queria agradecer e parabenizar aí os esforços da Secretaria de Infraestrutura, que está à frente deste trabalho, né? Queria também, senhoras e senhores, comunicar e agradecer um sonho que dura alguns anos, que era a abertura da Avenida Presidente Castelo Branco com a Rua Modesto Mendonça. Aquele sinal que está sendo implantado ali, próximo ali, comércio do seu João Tomás. É uma reivindicação antiga de nós, vereadores desta casa, vereadores de oposição, na época, eu, Gonçalim, Régio e Aristeu, junto à Secretaria de Infraestrutura do Estado, para que fosse implantado aquele sinal e reaberta aquela rua, por conta de que precisávamos fazer com que a nossa mobilidade urbana facilitasse a vida das pessoas, do povo que mora no bairro da Pedreira, por conta de que, quando foi fechado, ficou o retorno muito longe, né? Então, como é uma reivindicação antiga e estava lá para ser executado, veio agora no final do ano e hoje está sendo instalado, né? Então, eu fico muito grato, quero parabenizar a toda a população do bairro de Pedreira, não só do bairro de Pedreira, mas toda aquela área que fica do outro lado da avenida, por ter o acesso veio
acredito que facilitar ainda mais a mobilidade, né, para o pedestre, para veículos, para que nós tenhamos acesso aos dois lados da nossa cidade. Então, fica aqui o meu agradecimento ao governo do Estado, a todos os colegas aqui que me acompanharam nesse pedido e que hoje estamos vendo o fruto de um trabalho que às vezes demora para chegar, mas chega e contribui para o desenvolvimento dessa cidade. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado a todos. Fiquem com Deus e uma ótima semana. Não é só eu que estou apressado, os nossos vereadores também estão apressados. O Aristeu também está. Vereador Aristeu. Novamente, boa noite para todos. E assim, eu vi meus colegas todos falarem dos seus familiares, né? E eu não poderia deixar de falar também dos meus, né? Que meu avô, Manuel Olimpe, começou tudo no Arara Velho, né? O meu pai trouxe o Raimundinho, o primeiro filho, para morar em Varjota, nem sonhava em nascer ainda, né? Ele teve comércio no Arara Velho, o meu tio Chicó também, o Manuel Linhares, né? Foi da época que vendia caneco de sola, né? No Arara Velho. E assim, eu costumo dizer que o tempo mostra tudo, né? E tudo passa muito rápido. Porque quando foi 1980, eu tinha 11, 12 anos, eu já dirigia um caminhão no meio do mundo, né? E hoje, nós já estamos em 2021, né? Quantos anos nós vamos passar de lá para cá? E assim, é gratificante, né? O Maius, o cara preparado, e o Júnior pediu obrigado pela oportunidade que o Elmo deu a ele. A gente que pede obrigado a ele pela capacidade que ele tem, porque ele vai mudar o nosso município, né? Assim, mudar a situação que nós sempre sonhamos, né? Do negócio do lixão. A gente sempre estava debatendo aqui, né, companheira Cheta? A gente votou, o consórcio veio até a Varjota, os outros municípios. A gente ficou muito grato de votar esse projeto, porque é um sonho da gente, né? Quem que não quer ver a casa da gente limpa, né? Porque as ruas estão limpas, a casa está limpa também. Eu estava falando para o pessoal, na minha rua, onde eu moro, às vezes eu deixo o lixo dois, três dias numa basquete. Mas na hora que é para botar para fora, eu boto na hora que o caminhão vai passar. Por quê? Porque os cachorros não vão extraviar, né? A rua vai ficar sempre limpa. E assim, se todo mundo pensasse igual, né? Era bem melhor, porque às vezes o caminhão passa, o cara vai botar o lixo depois que o caminhão passou. Como é que ele quer que a rua dele fique limpa? Por que ele não bota mais ou menos no horário que o carro vai passar, né? Igual a gente faz na minha rua? A minha rua é limpa, é bem limpinha. Por quê? Porque todos nós botamos no horário certo, parece que é tudo combinado, né? No horário que o caminhão vai passar. E assim, meu colega Roberto falou, né, sobre ali a nossa entrada, ele esqueceu de falar do nosso nome, né, Chito? Nós moramos bem pertinho do sinal, né? E nós tínhamos que rodear aqui tudo. E assim, é muito gratificante, meu companheiro Roberto, igual você falou, né? Eu fui na casa lá até da semana e até falei pro cara, brinquei, quem não joga não ganha, né? E quem não faz pedido não recebe, não é atendido. E assim, a gente fez o pedido, a gente vai ficar grato pelo nós, e claro que os moradores de Varjota, né, que tanto sonharam para abrir aquela abertura. A gente teve muitos debates aqui na Câmara sobre aquela abertura, mas assim, é gratificante a vida, né? E nós estamos aqui juntos. Se Deus quiser, esses 4 anos vai ser de harmonia. Eu peço até desculpa meus companheiros que eu, no começo, a gente acha as coisas fáceis. Eu era muito agressivo em muitas coisas, mas não é porque eu seja de mau caráter, não. É porque eu achava que a maneira certa era aquela para agir, entendeu? Assim, briguei muito. E assim, briguei no bom sentido, né? Para que a cidade da gente cresça, desenvolva. Quem que não quer ver sua cidade crescer? Sua cidade natal, né? E nós vamos estar juntos, né? Para que der e vier, se Deus quiser. Primeiramente, Deus, para que a gente esteja aqui toda a sessão. E só mil maravilhas, né, meu colega Cheta? Aquela nossa entrada está aberta, agora nós podemos passar tranquilamente. Primeiramente, esperar o sinal abrir, né? Muito obrigado e boa noite a todos. E um bom final de semana. Alguém mais queira falar? Vereador Marco César. Permissão aqui para tirar a máscara.
Senhor presidente, senhores vereadores, eu cometi aqui um lapso na minha primeira fala, onde eu falei muito do meu pai como primeiro comerciante, mas eu não poderia deixar de corrigir, porque ao lado de um grande homem tem sempre uma grande mulher. Minha mãe, Dona Terezinha, foi uma guerreira que acompanhou desde o início da moradia solitária ainda nessa rua, né, com o desenvolvimento do comércio, enfim. Complementando as palavras do vereador Roberto, quando falou do José Aleriano, foi parceiro do meu pai, quando meu pai criou aqui a primeira serraria. Né, e a primeira serraria dessa rua foi a do meu pai. Eu gostaria só de dizer aqui para os colegas vereadores que o amadurecimento de cada um é fundamental para que a gente possa fazer com que a harmonia desta casa reine. Veja bem, o vereador Estevão falou que as coisas acontecem e aparecem e vêm. Né? Tanta polêmica que se criou num sinal que foi montado primeiro, de quem tinha pedido primeiro ou depois, e agora veio o sinal que foi pedido por um e o outro que tinha sido pedido por outro. E que venha mais pedido e que venha mais sinal. O importante é que a gente possa dar mais segurança ao nosso povo. Que aquele sinal ali, eu lembro muito bem que o vereador Flávio Ribeiro, quando foi vereador, nos dois mandatos dele, 2004 até o final de 2012, se não me engano, né, ele pedia quase toda semana, porque ele ficava ali na varanda do prédio da Dona Zilda e via acidente constantemente. Então já é um pedido muito antigo dessa Casa Legislativa, vários requerimentos aprovados, levados ao governo do Estado, levados ao município, e que hoje, graças a Deus, estamos sendo agraciados com o atendimento, independente de quem pediu, mas que seja muito bem-vindo toda e qualquer melhoria que venha para o nosso município. No mais, desejar a todos uma ótima semana, boas comemorações, que a gente possa acompanhar o desenvolvimento da nossa cidade. Muito obrigado. Vereador Antoninho. Oi. Bem, senhores, vou ser breve, né? Só queria ressaltar aqui a reunião que tivemos ontem, né? Deixei para falar no final, uma reunião muito importante, onde o Executivo e o Legislativo puderam expor, né, suas ideias, suas angústias, né? Que foi uma reunião pacífica, que eu queria agradecer o presidente Anchieta, juntamente com o líder do prefeito Roberto, né, que nos, né, proporcionaram esse momento de conversar com o prefeito Elmo, para que a gente pudesse ouvi-lo e também levar as reivindicações, não nossas, mas do povo. Né? E na reunião, a reunião foi muito boa, né, ele já, na sua fala, se comprometeu que vai estar pagando janeiro, que é competência, né, do mês de janeiro, e a partir desse pagamento de amanhã já vai estar se juntando com a equipe para avaliar já o pagamento do restante da folha de dezembro dos professores, né, e todo mundo pôde opinar, conversar. Eu acho que é muito importante que a gente possa, né, chegar a uma solução para esse problema. E essa reunião foi importantíssima para isso, para que a gente pudesse dialogar, debater. Né? Na oportunidade, eu também, em off, pude mostrar a ele, né, a questão das receitas municipais que a gente vem acompanhando. Né? Só nesse mês de janeiro, entraram nas contas municipais, do dia 1º até o dia, né, até o dia 30, R$5.221.000. Né? Repassei que só através do site do Banco do Brasil teve um repasse de R$4.320.000. Ele pediu que eu passasse para o WhatsApp dele. Né? O ICMS, um valor de R$538.611,58. O fundo a fundo da saúde, R$216.975,80. Estimativa de hospital e estados. Muitas das vezes a gente foi cobrado com relação ao hospital, mas eu quero deixar claro que recurso para atenção secundária, infelizmente ainda nesse país, é pouco.
Né? Eu acredito que, como o Aristeu disse, quando a gente vê a gestão se depara, né, terão problemas, porque é uma das maiores demandas do município e os repasses da União são muito poucos. Né? Para vocês terem uma ideia, o que a União repassa para hospital e CAPS é 69 mil e uns quebrados. A complementação do restante é todo de recurso próprio do município. Para vocês terem ideia da dificuldade. Aí a gente pergunta, só de médico vai para mais de 100 mil reais uma folha. Então, assim, não é fácil. Eu sei das dificuldades que o município, né, vai enfrentar. Né, e nós vamos estar aqui para colaborar juntos e tentar solucionar e ajudar. Né. As estimativas de arrecadação através do Fundeb, né, IPVA e a estima de arrecadação de 115 mil e diversos, como ITBI, né, ISS, Imposto sobre Serviços, etc., 26 mil reais, contabilizando aí esse mês de janeiro 5.221.878,22 que entraram nas contas do município. Né, aí tem os seus descontos, as suas deduções, até porque, né, é de praxe. Lembrando que, né, as receitas, muito embora o país esteja em pandemia, em crise, esse ano nós tivemos um aumento de 25% das receitas, isso é muito bom, né, para que o município possa se organizar, para que possa fazer caixa, para que lá na frente, quando os recursos começarem a cair, ele está instável. Né. E queria solicitar ao nobre colega, né, que é líder do prefeito, porque assim, hoje... Eu observei que já foi feita a mudança da sede da prefeitura para um prédio novo. Né? E, assim, eu observei a questão do valor do aluguel, que vai gerar uma despesa de R$ 96 mil reais ano. Né? Enquanto vereador, eu queria que o senhor, por gentileza, na próxima sessão, trouxesse só os esclarecimentos, né, o porquê dessa mudança, de como foi feito. Eu acho que é importante a gente esclarecer e repassar isso para a população, até para que as pessoas fiquem cientes, né, e não nos parem na rua e a gente não possa tecer comentários que não seja em desacordo. Então, eu gostaria muito que o senhor trouxesse para nós esses esclarecimentos de como foi feito, o porquê que foi feito, que eu acho que é importante. No mais, desejar uma abençoada semana a todos, né, uma feliz semana do município. Prometo que vou estar aí assistindo shows em casa, tomando a minha cervejinha, né, para que não esteja aglomeração. E, se Deus quiser, ano que vem, a gente vai estar comemorando aí com festa dançante, que eu acho que está todo mundo com vontade e saudade de dançar um forrozinho. Muito obrigado, um forte abraço a todos. Alguém, vereador Adejinho. Todos vocês dizem que é rápido, mas sempre mais longo. Vereadora Reginha. Boa noite a todos mais uma vez, e como prometido, eu serei breve, viu, senhor presidente? Hoje os inspirados aqui é o vereador Antonino e a vereadora Júlia, estão inspirados, né, o vereador Roberto. Mas assim, eu não poderia deixar de passar a parabenização pela nossa festa. 36 anos de emancipação política. E eu não poderia deixar de passar essa sessão sem parabenizar o nosso secretário, o secretário de Cultura, o nosso secretário Maílson, e extensivo a toda a sua equipe, que está dando o seu melhor mediante uma pandemia. Gostaria de parabenizar o Rafael Pires, o Daniel, gostaria de parabenizar o Jorge, Iane e toda a equipe da Cultura por o seu desempenho em mostrar as nossas riquezas e um pouco da nossa história. Parabéns por o tema, parabéns pela festa e parabéns à nossa querida Varjota por seus 36 anos de emancipação política. Boa noite a todos, muito obrigado, e eu fui breve. Um abraço a todos, fiquem com Deus e uma boa semana de comemoração. Vereador João. Muito bem, Dejinha. Você foi breve mesmo. Mais uma vez, boa noite a todos. E, para encerrar essa sessão,
acho que foi a mais extensa, né? Desse novo mandato, né? Isso mostra que todos nós estamos envolvidos e participativos, né? Isso é muito importante. Então, para fechar a noite, eu quero deixar aqui os meus parabéns a todos os vajotenses, porque a cidade está de parabéns, mas os aniversariantes somos nós. Somos nós, vajotenses, que moramos aqui, o homem, a mulher, a criança, o comerciante, o professor, a enfermeira, o médico, o gari, né? todos nós, o político, as pessoas que estão nas suas casas nos ouvindo. Então, estamos todos de parabéns pela festa que vamos assistir de casa, se Deus quiser, porque é dentro da nossa família que tudo de bom acontece, né? Então, parabéns, Varjota, como dizia seu Gentil Pires, né? A menina moça, né? Cada dia mais linda. Que a gente possa refletir em tudo que nós vivemos nessa vida. E a pandemia está servindo para muitas coisas. Até para a gente saber comemorar uma festa como essa com as pessoas que nós mais amamos, que são as nossas famílias. Então, parabéns às famílias vajotenses pelos seus 36 anos. Parabéns à administração municipal por tão bem estar conduzindo a temática desse ano de 2021. Muito obrigada e boa noite. Algum mais vereador que quer falar? Edgar. Vai? Eu queria também parabenizar antecipadamente a nossa querida Vajota, né? Porque nós hoje vamos encerrar aqui a nossa sessão, que nós não temos outra data, assim há um discurso programado para a gente parabenizar. E dizer que o nosso povo está de parabéns por a linda cidade que nós temos, que é muito gratificante a gente ver hoje muitas cidades vizinhas aqui não ter o potencial que tem a nossa Vajota. Nós só temos que agradecer e se alegrar por tudo isso. Dar os parabéns também aos nossos vereadores por conduzir tão bem a sessão e ao nosso também prefeito por devido ter acolhido nós todos ontem, com graças a Deus que todos os vereadores ficou satisfeito e isso que a gente prega, né, para que tudo ocorra com muita amizade, com muita energia, que nós respeitemos uns aos outros e pedir a Deus que abençoe sempre nós assim, que era para o bem de nós e do nosso povo. Não havendo mais nada a tratar, em nome de Deus, está encerrada a sessão.